Boa noite a todos. Está começando mais um Big Talks, o podcast mais sinistro do planeta Terra, onde a informação não faz curva e o conhecimento ele é o quê? Indispensável. Indispensável. Hoje é uma data atípica, um dia diferente, um mês diferente, não, é não Marcelão? É o mês. um mês, é um mês que a gente estava aguardando muito aí, né, cara? Bastante tempo, cara. Bastante tempo. Gente, o artigo 5 da Constituição ele que vai é relatar isso? no. No inciso 6, 7, 8, algumas coisas sobre crenças, liberdade de culto, liberdade religiosa e etc. Esse artigo ele é célebre, que faz com que o nosso Brasil seja um país laico. O país laico fala de, de um país que é aberto a todas as religiões, que não tem uma religião específica e que tem uma liberdade de culto, uma liberdade de crença, uma liberdade de fé. E assim como o Brasil é laico, o Big Talks também é laico, mano. Sabia? Lógico. Big Talks é laico, é por isso que a gente está começando aqui um, um capítulo, uma série diferenciada, que vai se chamar Mês da Religião. Sejam muito bem-vindos ao Mês da Religião. Marcelo não pode explicar melhor, apresento o convidado, o pau é meu parceiro. Boa noite a todos. Pessoal, o Mês da Religião está voltados aí. Ah, são, serão cinco, cinco representantes religiosos aqui que estarão vindo aqui, trazendo conteúdo e informação para você. Que nos acompanha aí. E hoje estamos com ele, Alexandre Trindade, sacerdote ubandista há mais de 30 anos. Alexandre, pode fazer suas primeiras considerações, fique à vontade, é um prazer tê-lo aqui, viu? Obrigado. Em primeiro lugar, quero agradecer o convite né, do Jefferson, do Marcelo. É um prazer ter o senhor aqui, viu? Tá. É... Meu nome é Alexandre, né, como ele já disse, né? eu sou sacerdote de Umbanda. E gostaria de que de, de com, com o tempo aqui que a gente tiver contar um pouco da minha história e falar um pouco sobre a minha religião para que as pessoas conheçam é, e desmistifique certas é, crenças que a pessoa tem sobre a umbanda né então é, é isso só para lembrar vocês o big talks podcast ele não tem fim partidário político muito menos Religioso. Jefferson Rodrigues. É, Alexandre Trindade, é isso? Trindade. Trindade? Olha, Trinidad. falei errado. Trindade. Pro... Trindade, que nem Trindade e Tobago. Trindade vem do quê? Vem... É, é, espanhol. é alemão. Espanhol. espanhol. espanhol? Pô, legal, legal. Trindade. É. Lá na Espanha, Trindade é mais ou menos que nem Silva aqui. É mesmo, ah, é bem não. comum. É bem comum. A é tipo metade um da população é. Porque aqui no Brasil a metade é Silva. E Santos. E Santos. Vamos lá, aqui já tem um Silva. Tem mais algum outro Silva aqui? Ah, não, não, não. Vai tô... ser. Ah, eu tô sozinho. É, vai ser. Que absurdo, tem. eu tô sozinho. sozinho Trindade também tem agora. Trinidad. Agora tem um Trindade é que é o Silva. Trindade, pô, legal. É verdade, Silva. Assim. o Silva, você não tá sozinho. Seja muito bem-vindo, obrigado pela sua presença. Tá. É Alexandre Trindade, é, quais são suas especificações? É, é, existe uma especificação. É, algum curso alguma coisa específica para um banda ou não e se não existe também quais as suas especificações pode se apresentar falar um pouco sobre a sua biografia tá é, eu faço parte de uma vertente da umbanda que se chama umbanda sagrada tá é uma vertente é, recente ela começou a partir de 1990 e é uma vertente que dá mais ênfase ao estudo Legal. né de, de tentar trazer uma literatura para umbanda, para que não fique só é, no, na oralidade, né? E, e dentro dessa dessa vertente umbanda sagrada, eu fui, eu fiz, além de, de ter o, a parte prática, né, da, da vivência na umbanda, eu também fiz um curso de preparação sacerdotal, né? E, e, e me preparei para ser sacerdote. Não foi só é, um, a prática. Né? A gente estava conversando antes aqui com o Jefferson. O Jefferson também acha importante que a pessoa se prepare. Né? Porque você vai lidar com vidas, você vai, vai lidar com o ser humano. Né? Então, você tem que saber o que você está fazendo. Né? Você não pode simplesmente chegar lá e... Ah, eu acho que é melhor assim, eu acho que é assim. Tudo que, que o ser humano já construiu, que ele já fez, É importante. Né? A gente não pode menosprezar e deixar isso para trás, né? Então, e dentro da, da umbanda sagrada, eu também é, sou professor de teologia, né? E, é, e também sou professor é, formador de outros sacerdotes. Como né? funciona a teologia? É uma teologia da umbanda? Da umbanda. Legal, legal. Então, como a teologia tem o mesmo conceito? ou não de é o Deus sim estudo. é o mesmo Pô, conceito legal. né é que por exemplo a a diferença é que é focado não banda né porque a banda é, como ela é uma religião é, recente ela não não ela ela tem é, vazios né tem doutrinaria, doutrinariamente ela tem vazios né por exemplo ela não tem uma gênese né como explicar como que surgiu o mundo hum. como surgiu o... o os homens, né? Então tudo isso é importante para uma religião. E a teologia é, traz esse conhecimento. Uau, legal. Né? O que é importante para o ser humano, porque a gente precisa saber de onde a gente veio, o que a gente é e para onde a gente vai. Né? Até o Marcelo perguntou o que e depois da morte, né? Depois a gente fala. Depois a gente fala, vamos lá. É. Antes disso tudo, Alexandre, antes da Ubanda. Como é que é a história do Alexandre? O Alexandre cresceu assim, cresceu conhecendo a Umbanda. O que te fez escolher a Umbanda? O que é? te fez escolher a Umbanda? Sim. Qual o caminho que te direcionou até a Umbanda? Beleza. Pode explicar para a gente? Posso. É, praticamente é. eu nasci dentro da Umbanda. Né? Meu pai ele era um sacerdote, né? e ele tinha um, um terreiro. E, hum. e a partir do basicamente dos cinco anos é que eu tomei um pouco de noção porque até cinco anos você tá ali né mas você não está tá sabendo muito o que está acontecendo e, e eu o terreiro do meu pai era no fundo da casa no medícula né então toda a minha vida da toda a minha infância aliás foi ali foi nesse meio né participando conhecendo tal e agora com o tempo né é, aí eu fui tomando mais consciência do que era, né, e, e, e também enfrentando algumas dificuldades que eu não percebia, né, porque pelo fato do, do meu pai ter um terreiro no fundo da casa, né, ter uma placa enorme lá na frente, lá, Templo de Umbanda, né, o que, que acontecia? As, as, preconceito. Preconceito. As pessoas olhavam para mim diferente. Eu era criança, né? Então, desde pequeno, você já aprendeu a lidar com o preconceito religioso? Sim, sem dúvida. Hum. Então, por exemplo, eu ia para a escola, o eh, pessoal falava: ó, oh, o macumbeiro aí, ó, oh, o macumbeiro. É. Essa questão de macumbeiro, ela é uma. É... Vai, o macumbeiro é uma expressão chula ou, ou é comum? Transformaram em algo ruim. Então, é, deveria ser comum, né? Mas ela foi transformada em algo ruim, porque personifica uma pessoa que ela, ela, ela tem uma, sei lá, maldosa. Uma, maldosa, tem uma maldade, né? Ela faz alguma coisa errada, né? Ah, então, quem criou isso, esse, esse preconceito de o oh, macumbeiro se tornar algo ruim, foi a própria sociedade. própria sociedade, né? Porque assim a, a a maioria desconhecia. E o desconhecimento, ele é, é a mesma coisa que se chegar um extraterrestre aqui, né? Eu, particularmente, eu não acredito que tenha sido extraterrestre, né? Mas tem quem acredite. Ele vai chegar aqui e nós vamos tratar ele como estranho. Não, é? okay. não, eu não acredito. Não. não, não, não é que eu não acredito, eu não duvido, mas. <laughs> não, eu também não duvido. Não, esse é o princípio, não duvidar. É, já então, é, desde pequeno, é, foi difícil para você ter que lidar com a discriminação referente a. Foi. Voltando ah, aqui, desculpe eu... interromper, às vezes eu duvido. Só que eu olho pro Marcelo e falo: não, é possível, tenho... é possível, essa criatura é possível. Tenho certeza. <laughs> é isso mesmo. Então ele não, não foi só eu, né? Eu, todo um, uma gama de pessoas, né? Mas isso me, me afastou um pouco da religião, hum. né? Então eu cresci assim com um receio, esse, um receio, né? Então durante a adolescência eu procurei outras religiões, né? Eu frequentei outras religiões, procurei outros lugares, né? É mesmo? Sim. Né? Na, mesmo, na crença mesmo da umbanda, vocês é você, desculpa, é você que escolhe a umbanda ou, ou existe a questão da umbanda De escolher? E eu já puxo um gancho aqui também, mesmo seu pai sendo da umbanda, você procurou outras religiões? Sim. Religiões? E ele apoiava o senhor nisso? Apoiava. apoiava. Né? A minha filha mesmo, a mais velha, ela era, ela era evangélica. Ela foi evangélica por um bom tempo, né? para nós, é, cada um escolhe a sua religião. Né? não tem uma imposição de uma religião, né? então eu tive essa oportunidade de conhecer outras religiões e, e assim e me afastei um pouco da umbanda, né? mas mesmo assim eu estava presente porque ela era na minha casa, né? não tinha como não estar tá presente. Né? A umbanda você escolhe ela existe uma aceitação, ah, como que é isso? Isso é importante. Né? A gente diz na umbanda que você é escolhido. Uau. Por isso que a gente não fala em conversão. Né? Não existe no... pregação da Umbanda. Eu vou não pregar a Umbanda, bater na porta, você quer aceitar? Por exemplo, o David está aqui, né? Desculpa ter falado de você. Não, está Mas... aí a máquina, o David aí. O David é O Doni, o Renanzão está aqui também. O David é um monstro, Donny, o Renan, David, tá, o monstro. Renan não, tá aí também. Só nos bastidores aqui, só, só, <laughs> só as máquinas aqui. John Doni. É, John <laughs> Donão. Ele é o cara, ele é o cara. O dono é o cérebro do negócio, né? Por isso Sim. que a cabeça dele é desse tamanho. é o único né? que pensa, né? É o único que pensa aqui, Ele né? <laughs> Ele o Marcelo, tô brincando. O Marcelo. <laughs> Mas por exemplo, o David, ele tem a crença dele. Sim. Eu não vou chegar para ele e vou falar assim, olha, vai lá no, no terreiro para você ver como que é. Nunca vou falar isso. E pra nenhum ele. bandista faz isso. Nenhum bandista vai Nossa, fazer isso. Nossa, que legal. Ele vai se ele se ele se ele, se ele sentir de se, que sentir tem, tocado, é, exatamente. Por quê? Na Umbanda você entra por duas razões: pela dor Nossa. ou pelo amor. A dor é quando você tá numa situação difícil, aí você fala, eu vou lá no terreiro. É um caminho de entrada. Tem uma porcentagem exata de quantas pessoas vão pelo amor ou pela dor. É, Tem. é mais os que vão a maioria pelo amor ou é pela dor. Pela dor. É, ah, <laughs> no bem na, bem no cristianismo <risos> também. É <laughs> a mesma é. coisa, amor e dor, a maioria é pela dor. <laughs> Com certeza, né? Aliás. A dor é, é assim, ela é que movimenta a gente, né? A dor é o que movimenta é, se, você Nossa, não tiver, se você não tiver a dor. É uma frase você interessante, para, né? né? Você para. Vamos lá, cara. Volto, volta. Como que é? A dor. A dor é que movimenta é o que a que movimenta, gente. movimenta a gente. É que é movimenta a vida. É. Sem ela você não sai do lugar. Você, não... você fica ali. Porque é muito mais fácil você ficar na sua zona de conforto do que você fazer alguma coisa. Se eu tiver tudo aqui ao meu dispor, eu vou ficar aqui sem fazer nada, vou ficar aqui né, de boa, né? Mas com a dor não, você é obrigado a fazer alguma coisa. Bora lá, então você, quando criança, é, seu pai já já vem de influência de família, Sim. tinha um, um é centro que se diz, como que se diz? centro terreiro, é, terreiro de umbanda na sua casa, Sim. e ali você sofreu influência, tentou procurar outras religiões, mas viu que não era para você, que Sim. realmente você foi chamado pela umbanda. É, a partir daí, como que que foi sua vida? Então é, Resumo pra é, gente aí. É, eu, eu preciso retornar um pouquinho para falar de uma passagem da minha vida né que eu tinha uma irmã hum. ela, eu, eu, na época eu tinha 9 anos ela tinha 12 anos né e a minha mãe falou assim ó vamos lá na farmácia comprar um remédio para mim aí eu fui com ela quando a gente foi atravessar a avenida ela foi atropelada e ela morreu Nossa então na a, sua frente na minha frente então Nossa. eu tinha nove anos. Aquilo foi uma coisa que. Criou me... marcas. Criou uma marca muito profunda. É nítido ainda, é, até hoje, a até imagem. hoje. Né? A morte é uma coisa que, que hum. marca, né? Sim. E isso é, me tornou uma pessoa, vamos dizer assim, mais sensível à dor do outro. Mais né? empática. Mais empática. Porque assim, é, eu não queria que os outros sentissem a dor que eu estava sentindo. Nossa. Não é? que tanto que quando a, é, eu tive que depor lá na, na polícia eu falei não ele não teve culpa o cara que atropelou não teve culpa que foi isso uma acidente é geralmente eu as fui... pessoas elas querem não tem que pagar se ah. foi se né, você é... fez despertar em você talvez ensinamentos que você ouviu Sim, na, na própria na, quando você era criança Exatamente. da já, empatia já, do já amor e tal gravado né no, no, no nosso isso. subconsciente e depois aí seguiu em frente é, eu fui militar eu tive três anos na marinha né nossa legal tu foi militar legal, três cara. anos na marinha três anos na marinha você abandonou anos... a marinha para seguir a banda ou, ou não não eu, eu tive na marinha porque eu tinha meu pai é, era policial militar né que legal sargento da polícia militar e eu fui para a marinha na verdade para confrontar ele porque ele queria que eu fosse pro exército, <risos> exército. <risos> aí eu fui para marinha para confrontar ele só que eu me dei muito mal né <laughs> porque eu não tenho a mínima vocação para ser militar eu não tenho perfil para ser militar né e... e acabei que mesmo assim eu fiquei três anos lá Nossa. né aí quando eu saí aí eu já pensei em fazer outra coisa eu fui trabalhar em banco é... depois eu entrei na polícia militar eu fiquei um ano e meio na polícia militar no Barro é Branco. Mesmo? É mesmo, Barro Branco? Barro Branco. Uau! Fiquei legal. Um, um ano e meio lá. Barro Branco e tam... me espera, me <laughs> é, persegue você, né? É, tô. É, tô... Você... Mas me perseguiu também. Pode ficar tranquilo. E e, e depois, né? Lá também o, o pessoal falava: oh, "Você não tem perfil para ser militar". Nossa. De novo. Né? <laughs> Eu teimei ah, de novo e, e né? <laughs> Aí, eu estou falando dessa parte profissional porque vai para falar Fica sobre vontade. essa pode ficar, parte da. Pode ficar tranquilo, é uma Só... construção. Pode ir... Sim, exatamente. E dali eu saí e fiquei um tempo numa situação assim, tipo no limbo, né? Porque assim eu já estava com 26 anos, né? né? Você conhece bem essa idade, né? Ah, tô, eu estou vivendo ela. <laughs> exatamente. E aí eu fiquei naquela confusão, naquela coisa. Até que um dia a minha tia falou assim: olha, vai ter um concurso pra justiça do trabalho. Pô, eu. <laughs> então, é. A minha história se eu não contar, tô brincando. É... Ah, não, até bem inteligente, então, hein? Marinha, eu, sou, eu sou esforçado. esforçado. Né? Eu sou esforçado é, é. Estudioso, né? É. E. Aí ela falou: vai ter um concurso a justiça do trabalho. Aí ela trouxe, ela comprou a apostila pra mim, levou lá. Aí eu falei: puxa vida, o que, que será que esse negócio de justiça do trabalho, né? Será que é para trabalhar com preso? Na época né? a internet, então já não. Não, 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 é não a gente não sabia Era comprado em banquinha, aqueles livretinhos, Sim, né? De... Na raça curso. mesmo, então. Era. era mais difícil. Hoje tá é mais fácil, hoje mas também. hoje é mais concorrido também. Também tem essa. Então tem não essa. sei se. <laughs> é, no, no frigir dos ovos, Isso. hoje é mais difícil. É, se for levar em que. Porque assim, é pô. Por... Ah, hoje tem a internet, tá mais fácil. Não, porque a internet tá para todo é, mundo, então tá pra... todo Sim, mundo tem tá todos, internet. Né? Então. E o é, livrinho não né, era qualquer um que é, ia exatamente. comprar. Exatamente. <laughs> Aí eu estudei três meses, mas estudei porque eu tava numa situação que eu tinha que fazer. 26 anos, tava velho, né? Tava super velho, tinha que fazer alguma coisa, né? Aí fiz, passei, cheguei lá, né? Demorou dois anos para me chamar. Né? Quando chamou, cheguei lá, aí fiz lá tudo, as fichas, exame médico, tudo. Aí é falou: "Agora você vai lá no, no departamento de do, do pagamento, né? Setor de pagamento. Aí chega lá, a mulher falou: "Olha, você vai receber isso aqui". Mostrou para mim, olhei e falei assim: "Não acredito". Era uma fortuna para mim, né? É que nem por exemplo você, você, você ganha mil reais, você passa a ganhar dez, por exemplo. Wow. Então era uma fortuna. Eu falei: "Não, não acredito". Aí não saí mais da justiça do trabalho, estou lá até hoje, né? Pô, legal, legal. <laughs> né? E... Só que teve um. um... Mas é, é, é de nível superior? Ou... Então, eu entrei em nível técnico. Depois, lá dentro, eu fiz outro concurso nível superior. Ah, então. Né? Eu sou formado em História, Geografia e Educação Moral e Cívica. Nossa, que né? legal. Educação Moral uhum. e Cívica. É que nem existe mais, né? Por isso que eu falei. Porque é, eu... Nem existe mais. Antigamente... É um, é um bacharelado, um técnico? É, é bacharel. bacharelado. Bacharelado? É. Caramba, que legal, cara. Naquele tempo, uhum. é, Educação Moral e Cívica é da época da, da, do militarismo. Uhum. Era obrigatório uhum. na escola você ter educação moral... E cívica. Isso é inunacion... importante, né, hoje, hoje em dia, principalmente. É, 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 o... E também tinha aula de religião. Né? Antigamente tinha aula de religião. Hoje, hoje em dia não tem nem a religião, nem a educação moral e cívica. Né? E. Deixa eu beber um pouco de água. Pode, fica, ficar fica à vontade. Ficar Enquanto isso, Marcelo vai, vai cantando. Canta aí, Marcelo. Canta aí uma música boa. <laughs> Faz isso, não, senão o público vai embora, cara. <risos> <risos> e até esqueci eu estava falando que você foi para você dentro da, da justiça do trabalho você chegar ah, algumas é. outras etapas aí eu passei nesse nesse concurso de nível superior então assim do ponto de vista financeiro a minha vida se tornou estável né porque a gente chega uma certa idade que é o que a gente almeja né ter uma estabilidade financeira para você não se preocupar mais assim é, em ter que correr atrás do dinheiro né e alcançar isso é muito importante né para todo mundo. E agora, voltando a essa questão da Umbanda, né? Quando eu estava lá na Justiça do Trabalho, eu conheci a minha esposa, casamos, né? Em um ano, eu fiquei noivo e casei. Que, que, que assim, eu, eu fui num. É... Atacante, hein? É. Já fui logo pro, pros também <laughs> tá, eu, eu, eu também fui quase assim, eu tô ligado, Sim, quase assim. Eu não tenho gente... muita facilidade. Mas o meu foi dois, foi um ano de um ano e um ano. É, o meu foi meio ano e meio. Só ano. Só que o meu foi um ano, um ano, porque eu tava desempregado, cara. Se né? tivesse empregado Se tivesse pegado, seria seis meses, né? Quebrou então, a TV dele aí. Quebrou a TV. Quebrou a TV. <laughs> aí nasceu a, a nossa primeira filha, a Letícia, né? De um ano depois, né? Porque eu pensei assim, eu tava com 30 anos. Eu falei assim: eu não vou ser pai, eu vou ser avô, né? 30 anos já não vou ser mais pai. Né? Porque antigamente as pessoas eram pais cedo, né? 18, 20 anos. Né? Então eu pensei: não, eu vou, não vou ser pai, vou ser avô. Se, se, eu não, se não for agora, vai demorar muito. Aí nasceu a Letícia. E dois anos e meio depois, né? nasceu a Beatriz. Só que a Beatriz aí eu preciso contar isso aí. Para você pode entenderem. ficar tranquilo, sim, sim. pode ficar tranquilo. Pra vocês entender é a, a questão da umbanda, né? Pode ficar tranquilo. Somos todos ela indígena. ela nasceu e ela teve é, durante o depois do nascimento, ela teve uma parada respiratória, né? E ela ficou lá tipo alguns minutos sem respirar. Ela nasceu prematura, de sete meses. Nossa. Aí ela foi para UTI. E ela ficou 29 dias na UTI. Nossa. Teve teve parada cardíaca, teve mais parada Isso depois de nascer? Logo após. Logo após. Então foi é uma, uma experiência, uma vivência muito traumática, né? E naquele tempo, eu já, eu já tinha começado, já tinha aberto o terreiro, já, tava, já era sacerdote, né? Só que uma coisa é você estudar, se preparar e fazer. Outra coisa é você viver, né? Hum. Ali naquele momento, eu vi que eu estava sendo testado pela fé, né? Porque... É o meu pai quando a minha irmã morreu ele abandonou a religião entendeu e eu me senti no mesmo lugar dele ali existe então para vocês na crença de vocês esse teste da Sim, fé é que isso. no caso em, em, em outras religiões chama-se provação tipo, provação, provação também é provação. É, é provação também como a Ubanda ajudou você nisso então primeiro é a questão do é, amparo que as pessoas dão né você tem pessoas do seu lado que é que, que vê a sua dor e divide a dor com você. Mas, principalmente, eu, é, na certeza que eu tinha que ela ia ficar bem, né? Sim, eu acreditava que, é, eu tinha que acreditar que ela iria ficar bem, né? Então, aí ela, ela durante a, assim, a, a infância, até os sete anos, ela teve uma saúde horrível, né? Ela teve que fazer tratamento, atrás desse tratamento, né? e até mas aí ela melhorou hoje em dia se você olhar você não diz que ela passou por tudo isso Nossa. né então nesse ponto a religião passou a ser é, mais importante para mim porque eu passei a vivenciar aquilo que eu via nas outras pessoas né porque quando é com, com as outras pessoas é diferente né por mais que você é, tenha empatia é diferente agora quando acontece com você é, a, a vontade de você desistir de você não querer de você querer fugir é muito grande né aí que, que a gente fala da, da aprovação né? que a pessoa naquele momento que ela vai provar a fé e nesse momento é que eu comecei realmente a me dedicar mais né então basicamente essa é a minha história né história é legal e, então vamos lá é, você falou em dois conceitos de é, ir até um Umbanda, um Umbanda te chamar Sim. Pelo amor ou pela dor? No seu caso, foi pelo amor ou foi pela dor? Então, foi pela dor. Foi pela dor. Foi é. pela dor. Foi legal, legal. Olha, acho que em qualquer religião é difícil ir pelo amor, né? A dor, ela, é que nem a gente falou, a dor é que movimenta, né? Fala, Marcelo. Ah. <laughs> Marcelo ficou... A Umbanda, além desse acolhimento, é... há um certo ritual que faz para para as pessoas desejarem a cura, uma petição, como é que funciona isso? Sim. Então, a Umbanda, como a maioria das religiões, a gente pratica a oração. Né? A oração, a, que é uma petição, né? ela é importante porque é o seu é a, sua, é a manifestação da sua vontade, do seu querer. Né? Só que a gente faz isso é, através do que a gente chama de pontos, que são cânticos, né? Então a, a nossa ma nossa maneira de de, de de rezar ou de orar é através da música, né? Uau! Ah, é e música. É, é As canções, Cântico. Cântico. São cânticos, cântico. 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 É, são cânticos, né? É que embora a, a, o cristianismo também seja assim, né? Tem tem música, canta, né? Só que por exemplo, quando a gente canta, a gente não só louva Deus, né? Os orixás. A canção também é uma adoração. É uma na adoração. Umbanda. Também é, além de oração, também é adoração. É, é uma adoração. Legal. Mas ela também ela tem o, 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 a função também de ser um pedido, né? De clamar para que Deus ele, em, em, é, possa agir na nossa vida. né? Ou possa. É, a, a, abreviar os nossos males, né? Atuar, né? Para que a gente tenha menos dor, né? Você falou para que Deus faça tal coisa. É como que funciona a visão da umbanda em relação a Deus? Porque geralmente é, as pessoas elas veem, é, de uma maneira talvez Prematura. eles olham para a Umbanda e falam: não, não tem nada a ver com Deus ou algo de Deus. O que, o que é Deus para a Umbanda e como é a manifestação de Deus na Umbanda? Sim. Bom, é, primeiro que a gente acredita que exista um Deus único, criador de tudo e de todos. Uau. Né? Como é o, o cristianismo, né? E toda religião é assim, né? E, e que existam divindades que são seres criados por Deus como os anjos, que são chamados de orixás, tá? Hum. E eles são, vamos dizer assim, os, os administradores da criação. São eles que administram. Tipo administram de que natureza? forma? A tipo natureza? a natureza. A natureza. Tipo... Sol, lua... Sim. E, é, elementos, no caso. Elementos. elementos. Está vinculado a sentimentos ou não? Também. Também. Elementos Entendeu? e sentimentos também sim. humanos? Humanos, sim. Legal. Então, Pode quando... citar alguns? Algum. Tá então assim é, vamos supor Oxalá, né ele é o orixá referente à fé à crença a, a você ter confi confiança em você ter confiança no outro ter confiança em Deus então ele é o orixá, o orixá da fé é, e que é mais conhecida que é o um orixá do mar ela tá ligado à geração né é, como a água é o princípio da geração, né? É o princípio da vida. Então Iemanjá Nossa, é, é um é um representa um, um princípio que existe no mar da vida. Né? Tem data específica para de, para denominar os, os os cultos tipo assim mês tal é Iemanjá, mês tal é tem. É, orixá, como é que funciona tá, esse cronograma? Então, a, a questão das datas é muito associada aos santos católicos, porque com a, a, o sincretismo dos orixás dos africanos, né, que vou contar uma historinha e vocês vão entender pode, direitinho. Pode ficar tranquilo. Os, a, os africanos, quando vieram aqui para o Brasil, né, na condição de escravo, eles já tinham a crença deles nos orixás. Né? chegaram aqui eles não podiam, não, não podiam é, exercer a, a, a religião deles eles tinham que, que exercer o catolicismo né? não sei se vocês sabem na igreja católica tem aquela porta lateral que era por onde entrava os, os escravos né? e o que, que eles fizeram para poder continuar a crença deles eles pegavam os santos católicos né? Por exemplo, é, Nossa Senhora, pegava o santo católico, a imagem de Nossa Senhora e aquela aquela imagem representava Iemanjá. Tá? Para eles continuarem a professar a fé deles. Então, quando o, o, o senhor deles lá ia ia lá na senzala, ele via aquelas imagens, e eles pensavam não, estão são católicos, né? Estão vendo, estão sendo católicos, mas na verdade eles usavam aquela imagem para cultuar a fé deles. E isso foi assimilado pela Umbanda. Então, na Umbanda, nós usamos as imagens católicas para representar os santos católicos. Tá? Agora, a gente precisa entender também que não, nós não adoramos a imagem. A imagem é só um símbolo. Ah, né? tá vendo? Tem gente que já fala que é, o pessoal da Umbanda adora imagem. Eu mesmo já fiz, é, já ouvi isso, que nem... Ah, vamos adorar a Iemanjá, mas não é a, a, a imagem da Iemanjá, no caso, né? No caso, o Iemanjá é o mar. É o mar, no caso. É o mar. Como surgem esses orixás? Cada um é através de uma, da natureza ou existe um surgimento de um orixá que era um ser humano comum, cresceu e viveu? Ou não? É tudo são Então, todos... para o africano, sim. Eles personificaram os orixás, né? Então, por exemplo, Xangô ele era rei de Oió. Hum. Oió é uma cidade na África. Então ele era, como ele foi um rei muito justo, que nem Salomão, tudo, né? É, você vê que a história se repete, né? Ele era um hum. rei muito justo e ele é, ele foi é, colocado na condição de uma uma pessoa divina. Divina, né? Divina. Oh. Então Xangô surgiu da personificação de uma pessoa agora por exemplo Iemanjá não Iemanjá era um rio né lá na África era o nome de um rio né então já não é de uma pessoa então, então pode ser da natureza como também pode ser algum do ser humano ser humano que fez algum feito incrível e... todas as matrizes são africanas ou tem alguma distinta tem. tem tem na dentro da umbanda sim tem tem vertente né dentro da umbanda que ela é, essa parte africana é quase zero que a gente chama de umbanda branca um banda branca sim o que, é. que define a umbanda branca para um banda então, tradicional no caso né hoje em dia um banda branca é até um pouco combatida porque tem se a ideia é, de que esse branco se diz respeito à cor da pele ah, entendeu o pessoal já olha como se fosse uma discriminação existe racial no qual caso qual outra que sim. existe Umbanda branca. Então tem a vertente que eu faço parte, que é banda sagrada. Tem o Molocô, que é uma umbanda que é bem africana. Bem, bem africana. É. Aí eles já, eles já trabalham com rituais de animais? Ou, ou é, são, são ervas também igual a umbanda? Então o Molocô trabalha com animais. Vamos com lá, animais, então é. assim. É, o candomblé. É, é, qual a diferença entre candomblé, umbanda que manda. Porque geralmente as pessoas elas colocam tudo numa mesma caixa e dizem que é a mesma coisa. Eu não sei a diferença. Só que na exata. verdade Sim. é, eu, eu, claro que o senhor vai explicar muito melhor, mas cada um não é, é diferente. diferente. Como que é? Como que funciona essa separação? É, qual é a parte que a, que a do senhor faz parte, qual que não faz? E, pode explicar um pouco e melhor? pegando um gancho, por que, que você escolheu essa? <risos> tá. <risos> Boa. <Pois. risos> Boa. Então, Primeiro lugar, são religiões que tiveram origens distintas. É mesmo? Muito distintas. Pô, quando você olha superficialmente, você pensa que viu tudo no mesmo mesma lugar. Mesma... É. Por exemplo, o Espiritismo. O Espiritismo veio da França. né? Allan Kardec era francês. Ah, essa eu não sabia, não. Não tem nada a ver com o Brasil. O primeiro livro do, do Allan Kardec chegou aqui no Brasil em 1800 e pouco. E foi lá parece que, se eu não me engano, foi na Paraíba. E lá e hoje em dia o Brasil é o país mais espírita do mundo. É mesmo? A França ficou para trás. Nossa, não é sabia. Isso. É o país mais espírita do mundo, né? Uau. E, e você vê, é uma origem estrangeira. Estrangeira, né? de E é um, um o kardecismo ele é uma religião é, sem rituais. Não existe ritual, não tem sacerdote, não tem casamento, né? não, não tem batismo, não tem nada disso, não tem vela, não, não tem nada, nada de elemento, né? é só a doutrina, o livro, estudar e a comunicação com os espíritos, entendeu? Agora o candomblé, qual que é a origem do candomblé? O candomblé, lógico, ele veio da África, os escravos, porque a gente pensa assim, ah. Africano é uma coisa só? Não, né? Não é porque tem a pele escura que que é igual. Lá, na África, por exemplo, eles são distintos. Os africanos que vieram para cá, por exemplo, para São Paulo, Rio de Janeiro, eles são do são Bantos né? São ali da onde hoje é Angola, Moçambique, ali do sul da África. E os africanos que foram para Bahia, eles vieram da onde hoje é a Nigéria, que eles são chamados de Iorubás. Iorubás. Eles são diferentes, eles são maiores, eles são mais fortes. Você vê que o, o, o negro da Bahia é diferente, até o jeito, ele é mais, é, né? Ele tem um jeito diferente, porque eles são distintos, são diferentes, né? tanto que lá na África eles tinham as diferenças deles, né? Você já está pegando um pouquinho da formação história aí que eu tô vendo, hein? Sim, sim. <laughs> aí o que, que aconteceu? Eles vieram para cá e aquela mesma história, né, de querer manter a religião deles. E eles, é... só que lá na África quem é, organizava tudo isso, quem era o sacerdote era um homem. Quando chegou aqui no Brasil modificou, né? E tem um porquê, né? Passou a ser as mulheres, porque o homem tinha que estar lá no, no campo, lá trabalhando, e a mulher ficava na cozinha, ficava ali naquela mais próxima ali, né? Dos filhos, né? Então a, a mulher assumiu essa condição de ser a sacerdotisa. Então você vê que lá no na, em Salvador mais conhecida que aquela Mãe, menininha lá do canto né? é, é mulher. E, e a maioria é mulher. Né? E dali surgiu o candomblé. Né? É, surgiu. É, porque o candomblé é essencialmente africano. Eles não têm nenhum, nenhuma doutrina, nenhum ritual que não seja africano. É completamente africano. O candomblé. O candomblé. E qual a diferença entre candomblé, umbanda? Sim, aí é, surgiu a Umbanda. O Candomblé surgiu há uns 300 anos atrás. Aqui foi no Brasil. primeiro ou não? Foi, foi primeiro. Aqui no Brasil, porque lá o africano é coisa de 9 mil anos, né? Nossa! É muito antigo. Aqui no Brasil, aí a Umbanda, como que surgiu a Umbanda? A Umbanda ela, ela é, uma, é uma mistura né? de, de várias crenças. De crenças indígenas, né? de crenças africanas e de crenças espíritas, espíritas e católicas. Uau católica também. Católica. Não, não sei se vocês já viram, no, principalmente no interior, lá no Nordeste, tem muita coisa católica que sim. é popular. É, é. uma inseminação então, de doutrinas, de, sim. de religiões. Sim, sim, exatamente. Aí é, ela a, a Umbanda ela, ela surgiu. Da, porque assim, é, o africano, quando veio para o Brasil, ele trouxe uma característica que é, é a trabalhar mediunicamente, ou seja, é, manifestar alguma coisa. Né? Poder. Não, poder não, não, não poder não. Uma, alguma coisa, assim, um, um orixá... Né? Ah, ou um espírito, né? Então esse essa essa manifestação da mediunidade começou a se alastrar pelo Brasil, né? Porque o índio ele tem um pouco disso também. O índio tem, né? Essa tem. questão natureza, sol. Sim. E eles também, por exemplo, eles manifestam lá pela mediunidade uma cobra, uma onça, né? Você vê que eles dançam daquele jeito. É, é uma manifestação, né? É até um pouco teatral, né? Mas, mas é. é. E a partir desse momento do que, que começou a manifestar, começou a surgir um movimento, principalmente no Rio de Janeiro, né, é, de organizar isso, né? uhum. Organizar e de criar os, os terreiros, tá, tá? E com isso a umbanda ela tem características africanas tem características indígenas e tem características é, europeias cristã e católica, católica entendeu então ela é muito diferente por exemplo é, no candomblé todas as músicas que eles cantam é em iorubá não canta música em português nenhuma Nossa, é Nem, mesmo nenhuma então só entende quem é quem é do meio iorubá é seria uma língua é uma língua que ainda existe é de onde? É o um idioma africano. Nigé na Nigéria. É, Nigéria. É legal. É, é. é. Lógico que com alguma modificação, né? Porque com o tempo a língua vai mudando. Sim, né? sim, obviamente. Atualizações, é. É. Tá, Isso, é. E, e a questão da Kimbanda? Então, a Kimbanda aí já é uma coisa mais difícil e mais polêmica de explicar. É. Porque a palavra Kimbanda ela quer dizer médico. É mesmo? Né? É curador, né? Na verdade é curador. Então lá na África usava essa, essa palavra para designar aquela, aquele, sei lá aquele xamã, né? Que cuidava curandeiro, das pessoas. Um curandeiro curandeiro é um, um curandeiro. curandeiro que cuidava das pessoas da parte da saúde chamava kimbanda ou através de ervas tal tá? isso oh, legal. ou umbanda kimbanda ou umbanda, umbanda dependendo do lugar então às vezes é a mesma coisa Exatamente. Então, do, da origem a palavra praticamente é praticamente é a mesma, dependendo né? do país. Vai um exemplo ou não? N não. Não. Ali de dependia é, do costume. Do costume mesmo. Do do costume. Bora lá. E no que isso diferencia? É, não, na questão de liturgia culturística, na questão do culto ali propriamente dito, não sei se é, cham... é culto mesmo, não sei como gira. se chama. É, pode ser ritual, ritual gira, ritual. mas culto gira. também. Serve. Na, na, na é. prestação ali de gira, de ritual, como que funciona a diferença dessas vertentes? É a tá. mesma coisa ou cada uma tem a sua? É muito diferente, mas deixa só terminar daqui em bando. Sim. Com o tempo aqui em banda, ela ela teve passou a ter uma conotação de uma coisa ruim. De um tipo de uma coisa, de uma feitiçaria, de uma bruxaria, né? Embora essas palavras também sejam aplicadas erradas, né? É mesmo? É. E, Muita coisa, a gente vai eu, entrar nisso aí. aí Eu pensei que ficou meio discriminado pelo fato de que, de tipo assim. Ter que pagar ou não, ah, chama um especialista em Kim porque querendo ou não ele tratava da, da saúde, né? Então essas pessoas eram pagas, né? Não, não, Eu, não. Então, não. lá na África, essa questão do dinheiro é, era, era muito diferente, né? Então ele eu é... falo mais pela saúde né tipo assim ah, é, é um médico daqui em Banda então ele sabe como curar ou tipo assim, oh, não, não eles não tomavam isso como é profissão ele não é médico bem ah. médico é, é exatamente é que é, é tratado como médico como médico as coisas pelo... espirituais ah, entendi, as ervas entendi, entendi. né para curar sim, então. sim. Entendi, entendi é a é. mesma coisa vamos tentar fazer um paradoxo é a mesma coisa que uma oração a Deus para curar alguma enfermidade sim exatamente exatamente agora entendi, entendi. é pela fé pela fé pronto é pela fé apesar que as ervas têm é, como é que fala? Propriedades Funções medicinais. Medicinais, medicinais né? Sim, todas e, mas elas. eles não, não pensavam ni, as, dessa forma. Né? Em, Era mais espiritual. Eles pensavam na Legal. questão espiritual. Então, agora vamos falar da diferença de, de liturgia, de culto, de. assim? Sim, sim, ótimo. O espiritismo, o cardecismo, não tem liturgia, não tem culto, não tem, não tem isso. Né? O que, que eles têm? Como é que funciona lá? É, é palestra. É, eles trabalham muito com passo, Imposição de mão, energia, assim, né? É manifestação de alguns espíritos de pessoas que já morreram, que vai lá e fala e fala, Anda, isso, falecidos, isso, né? Então, basicamente, o cardecismo é isso, né? Não tem essa liturgia. É, o candomblé, ele é muito é, rico em termos de ritual porque como eles trouxeram isso da África e o, e o africano ele tem essa característica de ser muito ritualístico, então eles têm dança, têm música, têm instrumento, é, tem muita comida, muita comida. <laughs> o comer para eles é uma coisa sagrada. É mesmo é espiritual comer. É. Então por isso que no candomblé tem uma coisa que chama imolação. O que seria? Imolação é quando você vai abater o animal para comer, né? Vou dar um exemplo. Por exemplo, o índio. O índio quando ele vai derrubar uma árvore, ele tem um ritual. Ele não simplesmente chega lá e derruba a árvore, porque aquela árvore ela é viva, né? E o africano quando vai matar o animal para comer é a mesma coisa. Então as pessoas têm ideia de que o candomblé mata o animal para para ser é, uma sacrifício. Um sacrifício, não é? Não é sacrifício? Não é sacrifício. Eu, eu achava que era sacrifício, tá vendo? Ah, não, não só é. eu, como a, eu a também... maioria dos que estão assistindo. Ah, eu também achava que era eles sacrifício. Sinceridade, sinceridade. <laughs> não, não. O, e a, eles aproveitam do animal algumas partes para a liturgia. Existe algum, alguma dessas vertentes de religiões de matrizes africanas que utiliza a degolação do animal em prol de sacrifício ou não? Nenhuma delas. Então, como todas as religiões, têm deturpações. Você falou heresias, né? Heresias. Ah, Heresia. Tem heresias. Tem pessoas que, que fazem da cabeça dele. Mas o candomblé puro. O princípio. Arraizado, a raiz. A raiz, é, a raiz não, não. Não existe sacrifício de animais. E existe. nem negocia isso? Nem negocia. O que, que acontece no candomblé? Eles aproveitam certas partes dos animais. Vamos pensar lá no, no ser humano, lá no, no, no homem. A, sei lá, 20, 30 mil anos atrás. Então ele pescava um peixe, né pescava. tinha dia que ele ia e não pescava nada. Aí ele lá pensava, vou pedir para o deus da, do mar. Aí ele ia lá, pedia, sei lá. Aí ele ia e pegava um monte de peixe. Ah, o cara aí, ia ser grato ao deus do mar até... Aí o que, que ele fazia? Ele pegava <laughs> o melhor peixe, preparava aquele peixe, deixava bonitinho e ofertava em é, gratidão, né? Né? Então tem esse simbolismo né? Essa oferta era sacrificial ou não então se você for pensar não é porque o peixe já, ele, ele, ah, ele, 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 se ele não fosse ofertar ele ia comer né então o que que acontece no Candomblé eles vão é, matar o animal vão retirar algumas partes que servem na ritualística A primeira é o sangue né o sangue para eles representa a vida. Né? Ele para nós o sangue é uma coisa que choca, né? Quando você vê uma pessoa sangrando, um animal sangrando, choca. Para eles aquele é o símbolo da vida, sim, né? É então, vida. por exemplo, se ele passa aquele sangue em você, você tá bonito, né? É, é a crença deles, sim, sim. né? E por exemplo, o, as patas, os pés, eles oferecem para Exu Exu é o guardião, é quem protege. As pessoas, quem protege os lugares. Você vê a pior parte, que é os pés, as patas, essas, eles oferecem pro guardião. Por quê? É, isso eu não sei explicar. Né? <laughs> mas é uma boa pergunta. Interessante, né? É, mas. pô, vai de ser a cabeça, né? O pé, as patas. É. Não é a melhor parte. É. é. é legal. Então, a melhor parte fica com quem? O homem come. É consumido. O homem come. Porque eles precisam comer, o homem precisa comer. E geralmente são quais animais que são sacrificados para esses rituais? Imolados. Imolados. <laughs> imolado. Perdão, imolados. É, é, tem cabrito, tem galo, galinha, né? É, assim, são, esses são os principais. Por que o senhor escolheu a Umbanda? Então vamos, chegar lá. É. é na umbanda não existe imolação de animais. Aí que você estava tá, tá explicando a diferença entre elas. É, é. exatamente. Na umbanda já não existe, né? Não existe essa diferença. Por que, que eu, por que que eu escolhi a umbanda? Então aí eu, aí eu vou te responder o que eu falei para ele. Eu não escolhi ser sacerdote. Eu não é. cheguei um dia e falei assim, não, eu quero ser sacerdote. Como que acontece? A minha mãe, ela era umbandista. E ela trabalhava com uma entidade, um espírito de uma preta velha, que o nome dela é Vó Redonda, tá? É uma entidade, é um espírito. Ela chegou para mim e falou: "Você vai ser sacerdote". Então, no... É como se fosse uma profecia? É isso. Uau, é. que legal. Então, assim, não fui eu que falei assim, eu quero ser sacerdote. Alguém fala. Entendeu? No caso da Umbanda funciona dessa forma. É uma missão. Eu falo assim, Jefferson, a partir de agora você vai ajudar é, o pessoal lá do, de Santos. É um propósito. É um propósito. Ele te dá um propósito te dá uma missão. Você pode aceitar ou não, como qualquer Nossa. missão, né? Você pode aceitar ou não. Você fala assim, não, não tenho condição, não, não nasci pra isso, né? Mas é, é dessa forma. Então, a minha escolha da Umbanda, primeiro, ela foi muito em função da minha família. E segundo. Deu um propósito maior para minha vida né eu lembro que eu contei história que eu passei por algumas dificuldades tal. Então, então Umbanda veio né me afastei da Umbanda, veio como para complementar e dar esse propósito Então a partir desse momento eu tenho uma missão e quando acaba essa missão até o último dia que eu tiver aqui você recebe essa missão após receber essa missão via digamos que profecia entre aspas né Sim. É, você recebe essa missão após receber essa missão Existe um período de tempo necessário. Sim, preparação. E, e, e isso, é isso que eu queria perguntar. Preparação, existe uma preparação específica para se tornar um sacerdote? Existe. Ou. Tem que existir. Está bagunçado, que nem alguma. Não, está <laughs> bagunçado. Seja quieto. Não, mas. <laughs> nossa, o, o, em geral, tá bagunçado. Né? Mas, assim, existe. Na, na prática, muitas vezes não existe. né Como. Como acontece em outras religiões. Mas ah, existe uma preparação, tanto de estudo quanto de prática. Nossa, qual vai... os estudos necessários? Então, você vai ter que estudar primeiro teologia. Teologia? Ah, oh, que interessante. Olha que incrível. É, é tem que estudar teologia. Ele fez teologia? Eu, já... <laughs> é. um eu fiz quim. também um... Sim. dois anos, eu acho. É, você precisa. E você precisa estudar um pouco de cada religião. Você não precisa ser nenhum... Experto. Nenhum Expert, bacharel, né? né? Não, mas você tem que saber, por a exemplo... Base. Saber a base. A raiz, que... a raiz, né? É. Pelo menos tem... a historicidade. É. E você tem que saber muito sobre a sua religião. E sobre o sacrifício também, né? Sobre no caso, tudo. ervas, essas coisas, né? Sim. Da Umbanda, né? Tem que saber Existe a falsa Umbanda? Então, é... Se você for falar do ponto de vista teórico, sim. Você fez ele pensar, hein, cara? Não é. É, é porque ninguém é. nunca fez essa pergunta, falsa Umbanda. É, ele parou assim, pô. É porque é todas aí? as religiões têm tem tem. os falsos ensinamentos. Os falsos profetas. Isso, né? isso. Opa, os falsos, falsos mestres, os falsos é. profetas. Eu queria sim. saber se, se na Umbanda existe falsos isso crentes. ou não. Falsos crentes. Existe. Existe porque, assim, vamos supor, qualquer um pode abrir um terreiro. E falar que é. É, qualquer um pode abrir uma igreja e dizer que é cristão. É pastor. É, pastor, né? E a mesma coisa acontece na Umbanda. Então, existem pessoas que se autodenominam é, pai de santo, sacerdote, e na verdade eles, eles se autocriaram, né? Nossa, eles... que legal. Ah, que Existe uma instituição que cuida disso? Uma Convenção, alguma não. universal, não existe. Pela então, lei vocês acaba são amparados. Se tornando, acaba se tornando. Sim, um... pela lei vocês são amparados. quinto artigo 5, né filhão? Não, somos além amparados. do artigo 5, né? Além do. do, do não, artigo 5. Existe legislação não só federal, como estadual, né? Que. Como fala assim, considera a Umbanda como uma religião. Porque primeiro precisa ser considerado uma religião. Para você ser amparado, entendeu? Pra você ser amparado. Porque se não considerar religião, você não entra no, no artigo 5. É, né? ah, mas, mas a Umbanda é, pô, é a raiz, né, irmão? Tem, é, não, é, não é uma religião que surgiu agora, não é? Algo... É. E assim, por exemplo, o terreiro tem que ter CNPJ, tem que ter estatuto. Paga imposto? O estatuto é o quê? Não, o estatuto... não paga. Ah, nenhuma igreja paga nem Nenhuma. Nem, nem religião, eu acho que paga nenhuma religião, nenhuma paga. religião paga. não o estatuto é o estatuto é civil hum. é assim ali é data de fundação sim, sim. A, tudo, toda aquela questão jurídica né tem que ter estatuto e, e então o, e o terreiro ele, ele tem alguns é, procedimentos princípios né, religiosos que vai falar que é um então, para você saber se aquele terreiro é de Umbanda, tem certas características. Uhum. Primeiro, usar o branco. O que representa o branco? Branco é o xalá. O xalá é a fé. Ah, por isso que ele é, é o, é o comprimento oficial da umbanda. Sim. É, exatamente. Então, o branco é o, o uniforme é, principal da Umbanda. Pode usar alguma roupa colorida? Pode, né? Por exemplo, se você for no terreiro de umbanda vestido assim, com essa cor escura, você não é muito bem-vindo. Quer dizer, você é bem-vindo por, por ser uma pessoa, mas vou falar assim: ó, próxima vez vem com uma roupa mais clara. Ah, Entendeu? O cara que frequenta, tipo assim, a primeira vez passa desapercebido. Isso. Mas depois. É, Aí vai ser orientado. Vai vir uma instrução pra vir com, a, com, a, com as roupas claras e tal. Exatamente porque as cores têm uma função muito é, importante dentro do ritual né Esse é um princípio aí outra coisa que que você vai dizer que é um banda se lá alguém cobrar alguma coisa de você não é um banda porque não é caridade Uau. nossa cobrar de que forma a, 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 fala assim que... ó eu vou para fazer isso aqui você tem que pagar tanto uma tributação sim né? Tudo que é feito ali é caridade. gratuito, caridade. Agora isso não impede que a pessoa faça uma doação, porque qualquer igreja, qualquer religião precisa, precisa ser, Eles, dívida. Dívida. eles desculpa, eles pregam isso ou não? Pregam. Mas eles pregam a doação, enfim, ou a caridade? Primeiro a caridade. Depois a doação. Depois a doação. A, a doação dentro da caridade. A doação com a finalidade da caridade também. Uau. Por exemplo, é. lá no nosso terreiro a gente tem um projeto social que a gente distribui cesta básica para 30 Nossa, famílias. Que né? Como a gente está num, num bairro mais é, da quebrada, né? Aí sim! <laughs> da quebrada, é nós, né? quebrada, né? <laughs> Pela Sônia. Isso aí. Saúde Vila Sônia, Vila Antártica, Vila... É, é, é. Lá é Jardim é, Anguera. Jardim Anhanguera, eu conheço bem o Anguera. Já, já ouviu falar da Rua dos Piratas? Antigo Piratas. Rua dos Piratas. Antigo é, Piratas. É lá, é lá naquela rua lá. Show de bola. É casinhas lá, né? É, exatamente. E... Então, a gente tem uma relação com a comunidade muito legal. Porque, assim, é, como existe esse, essa questão da intolerância, a gente Precisa ir até eles, né? não é tão esperar que eles vão, vão entender, né? Porque, por exemplo, nossa religião é um pouco barulhenta toca tabaque, sim, né? Sim. Então faz barulho, isso incomoda as pessoas. Agora, se você se preocupa com a pessoa se você vai lá, e se pergunta: oh, você tem o que comer, como é que você tá? Ela vai falar assim: poxa vida, o barulho incomoda, mas. A fome incomoda mais, ah, não é? Então, essa parte social é muito importante pra gente. Pô, legal, isso aí que você falou. Que pô, a, a, de certa forma a gente toca tabaco, faz barulho incomoda. É incomoda um, um conceito um pouco mais incomoda, vamos dizer assim. Pra alguns, sim, sim. É, existe já aconteceu o caso cara, de chamar a polícia, algo assim. Pra com a gente, graças a Deus, não, mas outros lugares, sim, isso acontece muito. É mesmo. Eu pensei é. que fosse só nas igrejas que <laughs> Não, chama, chama, chama. Chama porque são duas coisas que incomodam: o barulho e o fato do outro ser diferente. Às vezes é a religião. discriminação, é. né? É mais Não. intolerância. É. Que nem eu falei para você lá fora, o evangélico também passa por isso pela intolerância. Alexandre, Tem, passa tem, tem como alguém ser expulso da umbanda por, pelo comportamento? Não. É Esse cara que cometeu uma atrocidade, ele vai ser expulso da umbanda, não? Oh, legal. Não. Até porque não existe um livro com uma regra de vida. Sim. O, se chegar lá um traficante, um bandido, uma prostituta, ela vai entrar e vai ser tratada do mesmo jeito. Que? É. <risos> <Sim>. <risos> <risos> Qualquer um que chega lá vai. A única coisa que, que que a gente tem uma certa restrição. Oh, legal isso, legal. É, é com a pessoa e bêbada. Porque o bêbado você sabe. Inconsciente, né? né? É. A bebida afeta algum. É. Que é, qual a área que afeta, que o doutor disse lá, o córtex pré-frontal. É. A bebida né? afeta o córtex pré-frontal, que é você... a tomada de decisão. O cara não sabe o. Como Aí isso. acaba atrapalhando, né? Exatamente. Aí a gente convida a pessoa a se retirar. Mas se a pessoa chegar lá, qualquer um vai ser atendido. Ah. Se ele falar, eu quero frequentar, vai ser. Vai ter... Eu sei que Pô, o cristão legal, também é assim. Legal, Quais são sim. os tipos mais sim. comuns de discriminação que vocês sofrem lá, cara? Não lá, né? Na Ela, sociedade. É, na sociedade, é. Porque é. lá eles são, são. Além desse daí que o pessoal ah, é macumbeiro, não sei lá o que Sim. É, o que a gente vê muito. Que, como você disse, é, não era para ser visto com maus olhos, né? É macumbeiro. É, não era para ser. Como a, o, a, o que acontece muito, que a gente tem muita notícia, é em escola. Coisa de. É, negócio de bullying, né? De criança. Porque a criança, ela, ela não tem esse freio, né? Não tem esse freio de. Ela, ela é mais espontânea, né? E acaba, muitas vezes. É. Né? Acaba, muitas é vezes. Impulso, impulso, impulso. É, gente... é, é impulso e acaba Legal. sendo intolerante, né? E às vezes a própria escola acaba sendo intolerante, porque ela a escola, ao invés de ela tomar uma providência para que aquilo não tome proporção maior, ela separa, ela discrimina, né? Então acaba que gera problema para aquela criança. Aquela criança não quer mais na escola, ela tem que mudar de escola. Como lidar com isso? É difícil, né? Internamente. Acontece da criança não querer seguir o caminho dessa religião sim, por pela conta discriminação, dessa discriminação, Sim, pela discrimina discriminação, e, e isso faz com que o número de pessoas diminuem dentro ou não? Isso não afeta diretamente? Não, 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 não afeta. Agora, é, com relação à criança, é dessa forma, né? É, como que a gente atua? É dando amparo, né? Falando assim, olha tem tanto o amparo do ponto de vista espiritual para a pessoa na final não estou oh, sofrendo tal e tem o um amparo também que legal que é buscar uma solução jurídica, jurídica. Né? né mas isso é quando é extremo né? é quando é extremo já no caso agressão você fala isso né? quando, quando o negócio chega... chega num ponto muito ruim dentro da própria instituição da própria religião existem é, é, guerras entre si ou eles são unidos é, como toda religião, não, não somos unidos, né? Existe conflito, muito conflito. conflito. Mas por interesse ou conflito? De ideias. De, de ideias? Não, por interesse. Por interesse? Nossa. É, porque, assim, o, o, o conflito de interesses na Umbanda ele parte de uma coisa que é, que é vergonhosa, né? que é a vaidade. Né? Nossa. então você quer aparecer mais o outro quer aparecer mais raiz de males né vaidade cara é, é a mãe de todos os males né a vaidade né e o egoísmo então esse esse por isso que não existe uma união não existe um órgão central né porque cada um é muito existe uma, é, muito um espírito individualista cara olhando assim de fora de fora olhando de fora é, eu acreditava, acredito ainda né que é, são exceções é obviamente Acredito muito na união. A prova disso é, é é que nós estamos aí, ó, com 121 pessoas, cara. Pessoal, inscreva-se no nosso canal. É isso aí, é, <laughs> isso, isso é que tá acompanhando. <laughs> Pô, Alexandre, a, a Alexandre prova, a prova da, ó. pede pro pessoal se inscrever no nosso é, canal aí. Alexandre. Eu acho que se eu pedir, vai ser Pô, um pouquinho mais fácil. É o público. É o sacerdote é tá o público pedindo. De tá é o sacerdote Alexandre vai pedir aqui. Pra né? a câmera, Olha câmera pra número essa câmera aí, Alexandre. Câmera vai lá, mil, Alexandre. Faz esse apelo eu aí, Eu batizei lá de câmera 1. Um. Câmera 1? Um? É, a câmera 1. Um, é. é. um, faz, <laughs> faz esse apelo aí, cara. Vai lá, Bom, Alexandre. Vai lá Alexandre. Vai lá, vai lá. Eu peço humildemente. Que você se inscreva nesse canal, né, que, que abriu as portas pra gente, né? Isso que é importante entender. Pô, legal. É, não, é, não é uma questão de ser uma troca, né? Não. Mas não. é uma questão de a gente ser grato, né? Oh, então, ah, valeu, a gente hein? tem que ser grato àqueles que abrem a porta pra gente. E eu acho que se você se inscrever, se você curtir, se você compartilhar com outras pessoas, vai ser bom para você, né? Que, que tá assistindo. E vai ser bom para todos nós. Vai ser bom para mim. Que isso! Né? Quando a gente compartilha, né, é um princípio da caridade. É bom para todo mundo, mas é principalmente melhor para quem doa. Que isso! É uma, uma... Em poucas palavras, ele pregou a gratidão, ele Sim. pregou a caridade e pregou a recompensa. Se, vo... é, é, ah, lá, okay. isso, se você não se inscrever agora é porque você tá com o um coração se ruim, não. viu, filho? Tá duro. É Bora vamos com... esse coração. Bora praticar a caridade, se inscreva -se no nosso canal. E eu, eu falo isso de verdade, a união, porque... De várias pessoas, ó. Tem pessoas aqui, pô, do Rio Grande do Sul, Belo assistindo, horizonte. Do Belo Horizonte. Tem pessoas de todo lugar assistindo, Santa cara, Santa Catarina. Seja muito bem-vindo e fica à vontade. Inscreva-se no nosso curta, canal. Curta, curta! As nossas redes sociais também. Né? E se inscreva Sim. no canal, por favor. Sim. Vamos continuar? Alexandre, você comentou nos bastidores, né, que o senhor sofreu de síndrome do pânico. Sim. Como é que a Umbanda te ajudou nesse quesito? Então foi é, isso aconteceu na época que a minha filha ficou internada na UTI. Durante aquele período, é, durante esses 29 dias, eu tinha que ir voltar todos os dias porque eu tinha que levar o leite da da minha esposa para ela tomar lá no no, no hospital. Ah, então você ia, coletava com a sua esposa o, o, o leite, leite? Do, do peito e Sim. retornava para amamentar sua filha. Isso ia duas, três vezes por dia. Nossa. Né? Eu rodei mais de 5 mil Caramba. quilômetros. Nossa. Nesse período? Nesses 29 dias. Oh, louco. Foi. E, e uma viagem daqui até Sergipe. Sim. Uma... Mais ou menos. Exatamente. Aí eu... Tá bem, Sergipe tá bem. É ah, oh, gente. Que isso? <laughs> tá preparando pra ir pra Sergipe e não tá me convidando, Varão? Comigo, carne, que carne é isso? É, Carna... tu quer dizer que tu vai pra Sergipe sem mim, cara. <laughs> foi um cálculo. Foi um é, ele não vai. Né? Pode continuar. Pode Quem sabe amanhã, né? Hoje não vai. Pode continuar, Alexandre. Então, é, nesse período, você tá muito focado naquilo que você tá fazendo. Quando terminou, que ela voltou pra casa aqui, tava tudo bem, aí eu relaxei. Só que quando eu relaxei, aí começou, eu comecei a ter o pânico. E como que era? Quando eu ia dormir, eu tinha a sensação que eu tava morrendo, hum. né? É, palpitação. Assim, começou com crise de ansiedade? Crise ou... de ansiedade. Aí depois se desenvolveu o pânico. É, aí à noite eu sentia, eu acordava, por exemplo, sufocado, né? Acordava com a sensação que eu tava tendo um infarto, hum. que eu tava morrendo. Né? então todo e aí que aconte, que acontecia logo que acontecia isso depois eu tinha medo de dormir porque eu tinha medo que fosse se repetir então eu, eu fiquei tipo uns 20 dias dormindo muito mal emagreci 11 quilos nossa foi terrível né e aí eu fiz comecei o tratamento médico teve que tomar aqueles remédio que pesado né que que você tem que tomar, mas depois como que a religião me ajudou nisso, né? Ajudou principalmente é, no sentido de que, por exemplo, a pessoa quando tem um problema desses, né, As pessoas tendem a se afastar porque não compreende, né, uhum. E tem medo, né? Muitos casais se separam por conta por conta disso né ou às vezes o parceiro lá a mulher o marido não tem a compreensão e fala não esse, esse cara é doido vai me matar né então a, é, a religião aj ajudou a umbanda ajudou nesse sentido de que é, eu sentia que tinha pessoas ao meu lado não senti que eu fui abandonado ah na questão de abraçar ser abraçado exatamente então isso ajudou e espiritualmente por causa da fé né, de acreditar que eu podia superar aquilo e podia é, ter uma vida normal. Entendeu? É isso. Nossa, interessante <laughs> esse negócio de abraçar, porque. Vou até contar uma experiência aqui. É, esse negócio de abraçar da Umbanda, porque eu eu, eu fui uma certa igreja uma vez. E após essa igreja, eu fui numa festa de aniversário de uma, de uma das, das membras lá né, da igreja. Sim e lá era na na, na, de, na casa era um centro de um a a mãe da garota era mãe de é mãe de Santo se fala né santo. era mãe de Santo e a garota era cristã era Sim. evangélica e após depois eu comecei a conversar com a mãe de Santo após e ela falou eu era é, cristã também evangélica Sim. só que quando eu teve passei por um momento da minha vida que caí é, e, com drogas tal, e eu fui abraçada pela Umbanda. Sim. E eu achei aquilo incrível, achei, pô, a Umbanda abraçou mais do que a, a, a religião dela, ou a igreja dela na época, né? E é. Eu lembrei disso quando você falou de ser abraçado, de ser. Sim, mas, mas assim, a, o, o, o cristão tem um histórico de abraçar também muito grande, né? Você vê que tratamento de pessoas que usam drogas. 90% é feito pelas igrejas. Sim, tem muito né? a recepção social também, né? É... Vocês trabalham com isso também? Não, não, não no nível que vocês trabalham. A gente trabalha mais assim na questão de a pessoa ir lá ser aconselhada, né? Mas a gente não tem estrutura para Ainda. Lá. Se Deus quiser. É que, Pessoal... é que, é que existe aquela questão. É, é, que, que o senhor falou, tem é, os pós e os contras tem aqueles sim. que são e aqueles que não são é a mesma coisa em todos sim, os lados sim, tem sim. aqueles que são aqueles que não abre são. A pergunta Jefferson. pessoal é que uma você aí, aí que está que está nos acompanhando tem pergunta cara qualquer pergunta aí responde qualquer uma pode, pode mandar que... sua pergunta aí que nós estaremos perguntando aqui para o Alexandre aqui ele vai responder você qualquer pergunta viu ciências história geografia formação militar um banda que banda educação, educação moral e cívica educação moral e cívica cara. qualquer pergunta pode mandar aí mande a sua é, pergunta que e participe é a educação moral e cívica princípios moralidade da, princípios morais mas principalmente cívicos civilidade é. e moralidade oi civilidade é. e moralidade princípios civis por exemplo hino nacional ah. bandeira é. É todas essas coisas que, que envolve. Hoje a, não existe mais. Que não existe mais. Né? Você acha que a sociedade ela caminha é, nessa, nessa, nesse caminhar degradante por falta desse conhecimento? Não. Ou você acha que não tem influência? Não. Não sabe por quê? Porque o Brasil ele tem um histórico de não ser um país nacionalista, né? De ser um hum. país de estrangeiros, né? Então isso já, já é já é o um retrato da sociedade, não né? É uma coisa que, por exemplo, mesmo é, que a gente queira ter essa ideia de nacionalismo é difícil. De patriotismo. É de, é, de patriotismo, porque por exemplo, você vai na Alemanha e é só alemão, dá, não tem outra outra raça, né? Mas o um nacionalismo exacerbado também gera um problema. Também gera um problema, né? Embora, por exemplo, o americano ele seja patriota. Né? Ele hum. seja nacionalista. Tem um monte e... de perguntas, aqui. Manda vários. Você tem uma ideia, a gente tá discutindo história aqui, cara. É, um de Não, de é, é outro nível. Pode, Ó, pode mandar. Pode ver a história, mandar história, geografia. Ó, até matemática pessoal, a gente arrisca ir... aí. <laughs> o, tá <laughs> <laughs> o pessoal aqui, Alexandre, tem Sim. acho que a mesma dúvida do que eu. É a, a pergunta do Iago, ele tá falando. Fala sobre pós-morte, no que a Umbanda acredita pós-morte. Uau, tá, essa ótima per... pergunta. É, foi, foi o que você perguntou também, isso, né? Isso, isso. Essa... eu tô curioso. O Marcelo Esse... tá desde o início, já já, já <laughs> chegou em <o> pós-morte. <laughs> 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 então, primeiro... É o que, é que interessa <laughs> aqui vai ficar o legado. Ele... Sim. O que o cara fez. O Marcelo e o quer saber depois, o que vai acontecer eu... com ele. Ele quer estar interessado. <laughs> então, eu vou... Eu vou, eu vou voltar uma história para te falar primeiro existe uma concepção materialista e uma concepção espiritualista Uau, que... existe duas vertentes não no, no, geral, no geral no, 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 no geral geral. No geral materialista que morreu acabou hum. né tem gente que acredita assim embora pode ser até religioso tem gente que acredita hum. assim e tem a espiritualista que acha que a vida continua depois da morte essa é a maioria das pessoas. De que forma? Que é um de banda, que, acha, que, que forma? É um de que é um banda? Acha. Agora é de que forma? Agora, <laughs> Agora o problema é, é depois. O que, que sobrevive para a Umbanda? O espírito. Porque para a Umbanda, nós somos formados de um corpo físico e um corpo espiritual. É. Dicotomia ou tricotomia não tem. Algo. É corpo e espírito. Apenas. É. Não, é só dicotomia Não é tricotômico. Dicotomia. Não é, é, é corpo, alma e espírito. É não. só. Tá, Isso. Ok. É diferente. Então vamos supor. A. O espírito, ele sobrevive à morte. E o que que acontece? Para onde ele vai, né? Isso. Qualquer, qual para onde ele vai? Não, mas é saber para onde vai. É. Porque... Não, é o fim de toda religião <laughs> ele quer, é isso, né? Ele, é o fim, ele toda quer toda saber o fim de toda religião, para onde vai faz O fim de toda religião é o, é o pós-morte ou não? Tipo sim, assim, sim, né? é. a pessoa ela tenta se se apegar em alguma religião, no é. sentido pós-morte vamos lá responder para enfrentar essa situação <laughs> essa situação com certeza então a umbanda basicamente acredita o seguinte você morreu seu espírito sobrevive seu corpo vai lá para ser cremado ou para ser enterrado e o espírito ele vai para o mundo espiritual como que é o mundo espiritual é um mundo mais sutil menos denso invisível aos nossos olhos né e onde você tem um corpo que chama perispírito. É um corpo energético, mas sutil e invisível pra gente. E lá é igual aqui. Sacerdote, tem um. Eu, eu vou, fa vou fazer uma pergunta, porque tem muita gente falando sobre a mesma coisa aqui. Não, então mas é, é a deixa de ele toda. falar sobre o pós-morte, pô. Continua. Pode tá falar. Sobre o pós-morte. É me chamou a atenção aqui. É muita gente, gente falando da mesma coisa aqui. Agora, existe uma questão, né? Que. Que a gente fala, é assim muito vale da crença que você tem, porque assim o que sobrevive o que é, o que que é sobrevive é a nossa consciência nossa, nossa consciência então se você acredita em determinadas coisas você vai vivenciar aquilo então a consciência está atrelada ao espírito para sim nossa que da hora né? então vamos supor se você acredita que você vai ficar dormindo até o juízo final vai ser assim ah. Se você acredita que você vai para o purgatório, vai para você... o ah, É Acerca do livre-arbítrio. É o livre-arbítrio até na fé. Até na fé. Uau! Espíritos, eles se materializam ou não? Não. Tá, pode não, continuar. Não. <laughs> e, e, e dentre esses e esses espíritos, né, esses, é. essas entidades, elas são reunidas em linhas. Então tem a linha dos caboclos, tem a linha dos pretos velhos e tem a linha dos exus, né? Como que o Exu chegou na Umbanda? Veio da África. Lá na África, o Exu é um orixá, é uma força da natureza. E qual, que é, e qual força é, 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 é esse orixá representa? Ele representa a dualidade. Né? A questão de, por exemplo, eu olho para você, eu vejo uma coisa. Você, Ele olha para você, ele vê outra coisa ninguém o, o ponto de vista, ponto de vista diferente. é diferente então o que que o eixo representa essa é, contradição essa contradição né então ele é mais ou menos como se fosse um espírito meio que brincalhão ele brinca com isso com você ele te mostra por exemplo que o seu ponto de vista é, é só seu é e o outro é diferente um tem o seu. exatamente Perguntaram né? então, aqui para o senhor falar sobre os Exus, o senhor acabou de falar, Sim. e sobre as pombagiras. Então, as pombagiras seriam é, espíritos femininos, né, com mais ou menos essa característica. Só que o, o que realmente é, é, é mais é, característico da pombagira? Ela é um espírito que está ligado ao estímulo, não só ao estímulo sexual, né, mas principalmente ao estímulo da vida. Né? porque assim às vezes você tem força mas não tem vontade né às vezes você quer mas não tem força então o Exu representa a força Isso a vitalidade quer ver com prazer ou não um não pouco. prazer eu digo não prazer sexual eu digo prazer um da vida prazer. está relacionado né está tá relacionado porque assim o Exu representa a vitalidade a força a parte masculina né da vida e a parte feminina pombagira a, a, é, que é o estímulo né um precisa do outro para funcionar se você tem força, mas não tem estímulo, não funciona. Se você tem estímulo, mas não tem força, também Pô, não louco, funciona. louco, que incrível. Uhum. É. Tem uma pergunta aqui do Marcelo Marques. Ele está falando assim: a partir de qual idade que se pode iniciar médium na Ubanda? Tem idade específica? Então, isso é muito relativo, né? E, e cada terreiro é de um jeito. Está atrelado né? ao conhecimento? Quanto é. mais ele conhece, mais chances? Ou aquilo que o senhor disse sobre uma. Eventual chamado, uma profecia. Então, na verdade, está mais atrelado a capacidade que a pessoa tem de, de ter comprometimento. Uhum. Né? Porque, vamos supor, uma, uma pessoa de 12, 13 anos, ela não, não tem como se bancar. né? Ela é difícil. né? E está numa fase também da vida que ele tem que dar atenção para o estudo. Ele está construindo a vida dele. Então, de repente, ele se dedicar... De uma maneira muito forte na religião, vai, vai desviar um pouco. Interferindo na área profissional. Vai inter interferir nessa construção Entendi. do profissional, da vida. Né? Então, assim, o médium que a gente admite é a partir dos 18 anos. E existe também uma questão legal. Né? Isso aí é mais importante ainda. Quais são os critérios? A, a, a questão legal é o seguinte: por exemplo, é, primeiro, o menor ele precisa de uma autorização dos pais para frequentar. Para frequentar, legal. Precisa. Legal. Entendeu? Porque vamos supor, se você faz um ritual lá e, a, e o menor participa sem autorização dos pais, você está cometendo uma não é um crime, né? Mas uma contravenção, contravenção, entendeu? E, e isso é, faz com que a gente tenha mais cuidado em relação a isso e também tem a parte é, emocional do jovem que está em formação parte física né o corpo está se formando mas a parte emocional também está se formando o que que acontece a mediunidade é, a, a, é, você vai ter que lidar é, com muitos problemas das pessoas porque assim vamos supor cada médium ele é um sacerdote qualquer um pode ser qualquer um pode ser Agora vamos supor que eu sou, sou pastor. Você vem e vai e fala assim: ah, minha vida tá assim, assada, assada. Aí ele vem para O pastor tem que ter uma cabeça boa. Conselhamento. Ele tem que ter uma cabeça boa, porque ele, se ele não tiver a cabeça boa, ele vai ficar ruim também. Sim. Né? E imagina uma pessoa de 12, 13 anos ouvindo isso. Não, não aguenta. Não é e assuntos que às vezes. Maturidade. Precisa ter maturidade. Essa questão. Então, então é pelo menos 18 anos, para começar. Porque cada médium ali, ele vai ser ouvinte de alguém. E mesmo assim, 18 anos são exceções, raras exceções de isso. pessoas super maduras com essa idade, isso. né? Estou é. entendendo. Não está tanto atrelado à idade, está atrelado à maturidade, é isso? Sim. É. Pô, legal. Rapaz, tem muita hum, pergunta legal. aqui. Legal. Tem uma pergunta aqui que eu li, deixa Manda eu ver se eu encontro de novo. Falou. Cara, é muito, A gente não vai conseguir Cara, responder tudo. Cara, tem muita tudo, dúvida, pessoal. Mas tem muita cadê? Falou alguma coisa sobre? Aqui, ó. A é. doutora Ellen falou sobre a. Fala sobre a prática da magia divina. O que seria essa prática, magia divina? Então, em primeiro lugar a gente tem que ver o que que é magia, né? A vida é magia, né? Tudo que que está além da nossa compreensão tudo que é di divino divino assim, sim, sim. Divino. é divino por exemplo a gente não consegue explicar a vida né da onde surge né como que você está aí né? a gente pode até imaginar estudar e ter sim. algumas algumas teorias ah, projetar né, né mas, projetar mas assim mesmo a gente sabendo que existe um criador esse processo a gente é, é difícil né é difícil até para a gente imaginar e a magia é todo esse processo, né? E no sentido de que tudo é energia. Isso aqui é energia. Eu sou formado de energia. Cada átomo é formado de energia. Tudo que existe é formado de energia, né? E essa energia, ela pode ser direcionada, entendeu? Você pode direcionar essa energia. Vamos pôr o amor. O amor, ele pode ser direcionado. Se eu direcionar o amor para você, vai ser bom para você, vai ser bom para mim. Se eu direcionar o ódio, vai ser ruim para você, e vai ser ruim para mim. Porque existe uma, uma. Digamos que colheita. Sim. É uma volta. Eu Sim. pratico, volta para é. mim, é isso. Exatamente. Pô, legal. Né? Mesmo que isso não seja difícil de aferir concretamente, né? mas ele influencia mesmo que não seja diretamente a pessoa que você praticou a, ta, a tal magia isso a tal magia isso mesmo que não seja direto dela vai vir de outro sim legal agora vamos vamos pensar assim é, existem vários tipos de magia o ser humano criou um monte de magia durante toda a história né agora muitas magias foram usadas para prejudicar o outro né existem hum. até hoje pessoas assim existe existem existe pessoas que, que se dedicam a. a... Para fazer o mal. É. é eu, eu não sei, posso, posso estar falando besteira, mas. É, tá atrelado à magia negra não tem nada a ver? É, e, sim. Sim, sim. Sim. Também? Sim, sim. Só que esse termo magia negra hoje é em dia. É pejorativo. É pejorativo. A gente hoje fala uma magia é, do mal, uma magia contrária, né? Vocês da Umbanda, vocês. É, é refutam isso refutam. Re refuta isso refuta. É, é assim pelo contrário a gente combate isso será que se como vocês que refutar isso eles, eles não tomam como discriminação N não pelo seguinte é, seria discriminação assim do, no sentido de que aqui do credo do né? credo né de acreditar né? tipo assim eu, eu eu tô te punindo porque você acredita é. só que por exemplo a gente não combate a pessoa nós combatemos... As ideias. As ideias. Ótimo. Entendeu? Excelente. Existe, né? existe uma pergunta aqui, é, mas dentro dessa pergunta, para que ela faça... Assim, mandaram no pessoal aqui. Para que ela faça sentido, eu preciso primeiro fazer uma pergunta antes dessa, para fazer ah. sentido, porque se eu fazer a pergunta da pessoa, não vai fazer sentido. Ótimo. É, exi existe como que a Umbanda lidar com os sonhos? O que é o sonho para a Umbanda? Tem significado? Tem algo espiritual? Tem significado. Ah. Não só significado psicológico, mental, que tem, né? Todo hum. mundo sabe que tem. Mesmo porque o sonho ele é um processo cerebral, né? É um processo de recuperação do cérebro, né? Isso daí é, é científico, não sou eu que estou falando. É porque sim. às vezes tem coisas que a gente sonhamos nada a ver, né, mano? É, Saindo tem... na mão com o papagaio. Tem até sim. a parte do sonor. Brigando com o dinossauro. Ah, é. É. Tem cientificamente sim. Tá. É, isso é, é e, não... e espiritualmente. Espiritualmente, a gente acredita que a... quando você dorme, o seu espírito ele pode se desprender do corpo e ir em algum lugar. Nossa. né não sei se você já ouviu falar de projeção astral essas coisas assim sim quando sai no, é. no o espírita chama isso de, de desdobramento desdobramento né? no espiritismo é bastante usado isso comum. esse, esse é termo bastante, né é bastante já ouviu comum. falar bastante né então no caso a gente acredita também nessa situação agora é, é isso <laughs> tá, agora vamos para pergunta <laughs> vamos para pergunta é, é que a pessoa perguntou o que significa quando a pessoa sonha com pessoas que morreu, com pessoas que já não existem mais e teve um sonho específico? Tá. Bom, em primeiro lugar a gente tem que entender o seguinte: cada cabeça funciona de um jeito. Uhum. Para você cada coisa tem um, um sentido. Não é igual para mim, não é igual para outra Nossa, pessoa. Nossa, então cada sonho é uno? É cada. É, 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 você interpreta o da sua maneira. É, ah. Você vai interpretar da sua maneira. Por exemplo, o pessoal fala: sonhar com dente é morte, né? O pessoal antigo. Não nem fala. sempre. Não, para você, para mim, por exemplo, não é. Não é. Né? Mas para pessoa que acredita é, né? Então, por quê? Porque você associa aquela ideia com é o simbolismo que você tem, né? Então, agora, sonhar com uma pessoa morta, é, a gente não pode afirmar assim que seja uma coisa boa e nem uma coisa ruim, né? Porque pode ser bom no sentido de que a morte ela pode estar tá atrelada a um novo começo a um recomeço né vamos por sua mente está projetando é, uma mudança né e morre aquilo e surge outra coisa entendeu e mas pode também significar para quem é mais negativo é o fim né hum. assim é é aquela história né o copo meio cheio ou meio vazio Depende é? tudo de um contexto. Depende de um contexto e depende da sua interpretação. Por é isso então, que, legal. É, por isso que a gente fala assim: quem melhor pode interpretar seu sonho é você mesmo. Nossa, que incrível! É, porque você porque é que você sabe. Porque você que viveu, é? aspas, sonhou, né? Exatamente. Você que vai saber o que você sentiu na hora. Tem mais uma pergunta aqui do Don. Ele está falando assim: o senhor acredita que um espírito pode matar uma pessoa ou intuir a mesma a se matar? Olha. Eu, particularmente, eu não acredito. Eu, Alexandre. O né? que, e a Umbanda, o que ela acredita? Então, a Umbanda acredita que pode acontecer. Entendeu? É... A pessoa está sofrendo muito. Legal, com... é muito, muita coragem do senhor falar eu não acredito, a Umbanda acredita. Pô, Sim, porque assim... Isso mostra a personalidade, né, cara? Tipo, pô, discordar, que Legal, né? legal. Porque a gente não precisa concordar não, com tudo, né? Legal, legal. <laughs> assim... A humana em geral acredita que isso possa acontecer. Como, por exemplo, existe a questão de a pessoa fazer trabalho para o outro, fazer macumba, fazer. Né? É, a pessoa fala em mim, não pega. Né? Se você acredita assim, não, não vai te atingir. É mesmo? Porque você já criou uma própria proteção. Né? Agora, se você acredita que funciona, você vai sofrer. Porque você aceita essa condição. Tudo está relacionado à fé tá exatamente cre... até para quem recebe principalmente para quem recebe nossa princip... nossa que lógico porque senão a gente estava perdido imagina se por exemplo você não tivesse como se defender você tem que Deus te deu algumas umas ferramentas para você se defender né senão seria o caos né e Deus não criou o caos e como funciona já entrando nessa questão que ele perguntou se existem que induzem a pessoa a praticar o mal e o suicídio. É um bando acredita que sim e isso aí uma pergunta até um pouco polêmica está relacionada a tal da a, não sei como que é um a ver a tal da possessão possessão é como funciona isso é isso é porque assim vamos supor a nossa mente ela sofre sofre influência de todo mundo sim né? você está falando eu estou sofrendo influência sua né e, e isso é, é normal. A Umbanda acredita que também os espíritos possam nos influenciar. Entendeu? Uhum. Ele pode, através é, da proximidade que ele tem da gente, ele influenciar a gente a, a tomar certas atitudes. né? legal. Ao ponto de, de chegar num ponto da pessoa querer então, se matar. Os trabalhos dessa eventual magia negra, eventual, né? Porque Sim. não se pode definir assim. É, tem influência nisso ou não? Sim. Tem influência nisso, né? Sim. São os causadores primordiais não. Ou, ou. Não, não. São, não. são é, instrumentos. Instrumentos. Instrumentos, né? Porque assim, vamos supor, em. Existe uma dependência de nós. Com tudo. Né? Nós dependemos de tudo para viver. Né? Então, toda a influência que, que, que existe das pessoas, do mundo, do que cerca a gente, né? de quem fez esse copo, de quem é, trouxe essa água. Esse é seu, viu? Obrigado. <laughs> é, existe essa influência. E, do ponto de vista espiritual, isso pode. É, Gerar, por exemplo, assim, um, um, um engodo, uma mentira, uma armadilha para certas pessoas que, que acreditam nisso e para certas pessoas que praticam isso. Né? Porque assim, o mal para a banda não tem uma personificação. Certo. Mas tem a. A, as pessoas têm intenções. Praticam, as pessoas que praticam. Praticam. Então vamos supor, se eu tenho essa intenção e pratico, quem, quem é que, eu, que, que vai estar do meu lado? Pessoas iguais, afinidade. Então vou reunir pessoas e espíritos que têm essa afinidade. Os espíritos, nesse contexto, eles são. Como é que eu vou explicar? você vou ser bem chulo, mas Pode não, não é tem problema. Aí. Eles são escravos dessas pessoas ou as pessoas são escravas deles? Como funciona essa relação? Então. É... Eu não sei se o termo é esse, não, escravo, não é, é que é o é termo escravo. que eu consegui. É uma, é uma dominação, né? Possessão, né? Certo. Então, geralmente, as pessoas aqui são dominadas por eles. Pelos espíritos. Né? Existe uma maior. Então, aí é até, tem até um conceito até meio que de demônio. Hum. Né? De existir uma, uma personificação do mal. Né? Esses espíritos né, que a gente chama de quiumbas, que é uma palavra africana, eles se dedicam a tirar benefício praticando mal e eles que se aproximam das pessoas. Eles que se aproximam. E, ele escolhe uma pessoa específica escolhe. ou a pessoa que, como que é? Como que funciona escolhe. essa escolha? Escolhe porque, por afinidade. Hum, então tem a ver com as práticas da pessoa. Sim. Então tudo se resume à prática do homem. Sim. Caramba, que interessante, cara. É, as horas se avançam. Não, não acredito. <laughs> Eu poderia Chama. ficar me ouvindo mais duas horas aqui tranquilamente. Chama os nossos colaboradores aí. No, ó, você não vai ah, fazer sim. feio aqui, cara. Não, vai fazer é isso, feio aqui, eu, cara. Eu, eu chamo e tu anuncia. Supermercado <laughs> Zero Hora. Ô, <Maldade. risos> <laughs> oh, Jefferson, maldade, cara. Supermercado Zero Hora é o mercado que fez o quê, Jefferson? Ele revolucionou o sistema de todas as quebradas. Por quê? Cara, além do sistema de cashback, Alexandre. Agora o supermercado Zero Hora também tá totalmente atualizado agora. Com, a, a, agora tem marmita no Zero Hora, cara. Marmita, porque alimentar também é caridade. Que é isso, que é isso. E outra, Jefferson, o camarada que colocar a mulher amanhã pra cozinhar, ele merece o quê, Jefferson? Ele merece uma surra, irmão. <laughs> então, você tem que pedir as coisas pelo sistema de delivery do supermercado zero hora que você consegue receber tudo isso aonde, Amanhã Jefferson? tem frangassado meu hum, ou a... não? Era isso, era o frango pô. assado, pô. Era o frangassado, Então Sim. não vai não, colocar não. a mulher pra cozinhar. Volta, volta, volta. Você, volta, volta. volta, volta. O camarada <laughs> que colocar o, a mulher... O camarada que colocar a mulher pra cozinhar amanhã, Jefferson. O que, é que ele merece? Ele irmão? merece uma surra. Por quê, Jefferson? Amanhã tem o quê? Porque amanhã tem frango do zero hora, irmão. Tu tá falando Além isso do frango, mim, a minha mulher direto tá falando. Você vem aqui no cozinho, pô. Por causa tudo, tá funcionando. Mais um cliente. <risos> <risos> Amanhã tem costela, tem frango. Já peça o seu aí pelo delivery, tá bom? Já deixa aí agendado porque vai rápido, cara. Vai rápido. Se você demorar e dar uma vacilada, aí você vai ficar sem o seu frango, sem a sua mistura, sem a sua costela. Mas não se preocupe não, também que lá tem um açougue de qualidade, um maltifrute de qualidade para te atender, tá bom? Você consegue receber tudo isso no conforto da sua casa através do sistema de delivery. Então não deixe de pedir. Liga lá no supermercado zero hora. Faça a sua encomenda e curta o seu final de semana com a sua família. Tem água. Tá lá. Tem água. Obrigado. Vamos lá, Doni. Pode colocar, Doni, que se colocar aí a gente vai. A NS Escada. A NS Escada mudou o conceito de escadas aqui na Praia Grande, Jefferson. Cara, os caras são os, in... os famosos engenheiros do Egito, mano. Qualquer tipo de escada que você precisar, Alexandre, pra fazer é lá na sua casa, Alexandre, é. que eu creio que você vai fazer uma mansão pra você. Vou, vou. vou, vou. Se você, for aumentar lá o. o... Terreiro, puxadinho, um terreiro, puxadinho, Colocar um. Pode entrar. É, opa! Opa! Você encontra escada em e L. Escada, espiritualmente, é uma coisa boa, né? Aí, aí ó. Pensar, oh, Pronto, fala sobre aí, escada. escada. Escada, vamos escada, lá. Ó. O que escada. representa escada na espiritualidade? A evolução, né? Oia, a evolução. Sopa. E não tem como ter evolução sem, sem, a escada. Escadas, cara. sem a NS é, Escada. Sem NS Escada. Então, liga lá, consulte os preços, você eles cobrem orçamento. Então, você que quer ser evoluído, entre em contato, NS Escada. Qualquer tipo de escada você encontra lá. Vamos lá. A papelaria Nani. Eu vou deixar o Jefferson falar a da papelaria, papelaria Nani. Que o Nani fala, né? É a papelaria que revolucionou também todas as papelarias. Todas cara. as papelarias? Todas, todas. Ela o fica... que eu consigo encontrar lá, Jefferson? Cara, todo tipo de papel. Desde a historicidade pré-histórica até hoje. Cara. Até papiro? Papiro, Piro, você encontra lá. Pergaminho. Pergaminho? Tudo que é papel tem na papelaria Nani. Pode ir lá que você vai encontrar. Que beleza, e detalhe hein? importante. Ah. Ele serve o quê, Marcelo? Cafézinho. Você chega lá, já vai dando já Eu deixei o Marcelo falar. Ele se o cara viola. for ligeiro, Alexandre, se o cara for ligeiro, o cara vai lá de manhã para consultar preço. Aí vai à tarde. Toma um café. É. Aí vai à tarde. Toma um cafezinho, aí... é bem tratado, procura o tal papiro. Já teve gente do perguntando do papiro. <laughs> Acredita? Ela falou, isso de papiro lá. Maldade. Teve gente que veio aqui atrás de papiro. Xerox, impressão digital, material escolar da criançada aí, tá bom? Segunda vez de contas, você encontra tudo isso na Papelaria Nani. Pode consultar lá os preços, são ótimos. Papelaria Nani, Nani, um abraço, muito obrigado, viu? Cara, esse foi mais um Big Talk. Não, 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 não. não, não, não. Calma, que calma, é isso, tá nervoso, Eu tá nervoso, gente. Tenho... Vamos perder, ah, perder patrocínio, mano. Isso, vamos perder patrocínio. Ô, Zena, perdão aí, cara. <risos> <risos> Zena, Sena. Zena, o buffet mais incrível da Baixada Santista, Quiçá das Américas. Quiçá das Américas. Você disse uma coisa importante, Alexandre. É, é sobre... é, é, é um bando... não, é... É o candomblé Black, eles, eles têm a comida. A umbada, a comida, comida. É importante. É, mas a Umbanda também. A Umbanda também? Umbanda, comida lá. é uma coisa sagrada. É Comer sagrada? é um ato de. Comer de fé. é sagrado, Comer cara. é sagrado, é um ato de fé. É. Comer também é caridade. E não tem Comer nada. É. Ó, ó. Comer é um ato de caridade? Comer é a caridade. Me explica essa daí agora. Comer é caridade, irmão. Porque a caridade, ela vai através da alimentação também. Porque você alimentar outra pessoa é caridade. Que, que isso. isso. Então, cara, quando Todo você dá uma hein? festa e alimenta alguém mal, você não tá praticando caridade. Você não tá cara. praticando Você tem caridade. que dar uma festa e chamar a Zena, Cena bife e praticar a caridade, irmão. Que, que isso, amor. liga lá. Porque Muito quando amor. alguém vai numa festa sua, ele vai para quê, Marcelo? Para comer. Ah, pra comer. Ah, não nossa. vai pra ver a tua felicidade, Jesus? Não vai, vai. Pra você, Jefferson? Não vai. Quando você fez o seu casamento, Jefferson? Cara, as, pessoas, as pessoas, ela foram lá pra quê? Quando me cumprimentaram, parabéns! Foi ele, não? Parabéns, a comida tava ótima. É isso, <laughs> mano. É comer, mano. Então, Eu... liga lá, Zena Cena, bifes e, e eventos. eventos. Antes de encerrar, Alexandre, o senhor ah. trouxe um exemplar do senhor aí. Nossa, que vacilo, oh, e, oh. Não, não, pior, cara. E a gente não perguntamos aqui. sobre as ervas, cara. Explica pra nós esse negócio aí não, das e ervas e nós encerramos, aqui. Olha, falaram quem... aqui pra você falar sobre o seu livro. Ó, oh, quem quiser saber sobre as ervas, né? É só cortar nesse, nesse pode livro, mostrar né? ali, ó. mostra pode ali, olhar. Jefferson. É. Na verdade é um e-book, né? Rapaz, Por enquanto e tem conteúdo aí, viu? Tem, tem então, muita coisa. Tem dele. 100 ervas. Tem 100 quantas erva. páginas aqui? Cem, cento e poucos. Cento e poucas é, páginas e cem ervas. E o Marcelo queria que ele explicasse agora. É, não. não Pô, Marcelo, dar. absurdo. Né? Certeza, <laughs> Por enquanto ele está no formato de e-book, né? Digital, né? Que você pode Pode conseguir ele pela Amazon. Amazon. Né? Já é está lá. disponível na, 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 na Amazon. Amazon. É, então, ó, nós vamos anexar o link aqui, tá bom? Sim. Do e-book do Alexandre. R$ 5,99. R$ barato demais. Que nós é vamos isso? fixar Até o link comprar. aqui, tá bom? É, para vocês, eu comprar, se vocês eu ler, eu gosto de conhecimento. É bom, é bom. Vamos fixar o link aqui. As redes sociais isso. também. Ah, sim. As redes sociais. Vamos ah, de, colocar terminar, aqui. terminar, né? Não, pode Além ficar do, do, do livro, do e-book, a gente vai publicar o livro impresso. Impresso. Né? Então, em junho e julho já deve sair. Em oh, junho. Legal, julho, legal. E, e esse aí é, só, é um, só um... É só um exemplo. Um, um boneco. Exemplar. Chama boneco. Boneco, legal. Okay, isso, tá hein? bom? Legal. E, e do que trata? Sobre, a, sobre as ervas e suas funções, é isso? Exatamente. Exatamente. Tem 100 ervas que são as que é, é, é mais encontradas, mais fáceis, né? Alecrim, hortelã, arruda, coisa que é mais fácil de manjericão. E para que ela serve e como usar. E todas elas podem ser usadas como formas de ritual. Sim. Ótimo, ótimo. Então nós deixaremos o link fixado, tá bom, aqui. Se você quiser comprar, consultar o e-book... Alexandre aí também. Vamos deixar as redes sociais dele, dele aqui e você pode consultar aí esse lindo e-book aí do Alexandre. Sem ervas na Ubanda. Alexandre, pode fazer suas considerações finais. É um prazer tê-lo aqui. Muito obrigado por ter é. aceito esse convite, tá bom? Eu agradeço. Nós agradecemos muito pelo tempo que o senhor nos disponibilizou, tá bom? Gratidão. Muito obrigado mesmo. O senhor sempre será bem-vindo aqui. Obrigado. Tá bom? Muito obrigado. As portas estão abertas. Sucesso. Filho. Sucesso, tá bom? Obrigado. E que... para vocês também. Possa sempre aí crescer e evoluir sempre aí. Obrigado. Novamente digo, é, eu poderia ficar ouvindo por mais duas horas a Tranquilo, sambando, tranquilo. Tranquilamente, eu tenho muita dúvida. Eu sou um cara que... Dúvida, eu, eu tenho muita dúvida. Muita dúvida de tudo. Lógico. Então, curioso. Sou um curioso, É um curioso. Então eu poderia <laughs> ouvir mais, por mais três horas aqui tranquilamente. Que bom. Depois vou pegar seu contato e vou viver te mandando perguntas. pode, <laughs> pode mandar, pode mandar. É, bom, eu sei, eu passei uma noite aqui que realmente. É inédita na minha vida, né? <laughs> assim conhecer vocês foi talvez seja até um marco, né? Oh, mim, o que é isso, cara? É... É Aí desse é jeito eu, se... eu me sinto. Oh. <laughs> é vou é fazer porque... ele chorar não, né, Alexandre? É... O Renan tá me dando uma força nesse sentido, né? Porque é... você se expor é... na internet é... É... não é qualquer Complicado. um. Não é qualquer um que tem coragem, né? E vocês têm essa coragem e me emprestaram essa coragem. Então, eu fiquei muito à vontade aqui. Fiquei muito feliz, né? Então, eu agradeço muito e pode ter certeza que lá na frente vocês vão estar muito bem. Né? Não, não acredito. Não, não, é, não é nenhuma profecia, é uma certeza. Vocês vão estar muito bem porque vocês fazem da melhor forma possível. Que é muito com, obrigado. Amor. Obrigado. com Muito obrigado. Com amor. E tudo que você planta hoje, você vai colher amanhã. Né? e tudo começa pequeno nada começa grande então ó, só, só tem uma coisa que determina a vitória que é você não desistir então não desista continue que vocês vão chegar muito longe tenho certeza tenho certeza faz eu chorar ao vivo não cara faz ah, é isso não eu tenho e o Renan também tem essa certeza <laughs> obrigado porque muito senão obrigado. ele não teria me trazido aqui muito obrigado muito obrigado, obrigado e... eu obrigado muito muito, eu, agradeço. eu agradeço muito por ter aceito eu acho que não teria outra pessoa que para aceitar, eu acho que é uma, a dificuldade é aceitar um convite do tal. Sim. Por conta da intolerância, por conta do preconceito e por conta da divergência religiosa. Sim. Não a divergência entre pessoas, eu digo não. divergência da religião, Sim. que a religião às vezes é um problema. Sim. E eu agradeço muito pela sua presença. As portas estão eternamente abertas. Pra vocês também. Quando esse... lançar o livro, quiser também, né? Lançar o livro pode voltar aqui para lançar o apresentar o livro, Eu tenho pelo menos uns 20 livros pra lançar. Nossa, que incrível. Não só meu, mas de outras pessoas também. Já tá escrito? É, a maioria já tá. Escreva, deixa esse legado. Isso. Escreva. E mesmo vocês mesmo também. Que... Vocês também, escrevam também. <laughs> eu, eu, eu tenho um projeto, mas é só um projetinho, né? Vamos lá, Jefferson. Esse foi mais um Big Talk Podcast. Esse foi mais um Big Talk. <laughs> Podcast com Alexandre, sacerdote umbandista, há mais de 30 anos. Tchau. Esse... Pode se despedir do jeito que o senhor tem costume. Esse foi mais um mês da religião porque o Big Talks também é laico, entendeu, irmão? <laughs> pode uh... se despedir. Ah, nós da aqui maneira... geralmente a gente fala fiquem com Deus, mas hoje nós geralmente, vamos dar essa opção. Geralmente é, é o convidado assim como o senhor faz no, no... pode se despedir da maneira tá. que o senhor achar melhor. É, é muito simples. Eu peço a Deus que abençoe todos vocês. E eu digo amém. Tchau, tchau. Não muda nada. É, tchau, tchau.